sou importado, eu estou há 7 anos em Minas, conheço um pouco o cenário da dança de Minas, mas de fato eu não tenho esse DNA mineiro nesse sentido, né? Eu tenho aqui, eu chego e venho desse lugar meio híbrido também, teatro-dança, não da dança, doc, não circunscreve nesse conceito. Eu sou Éden Pereta, e sou professor das artes cênicas no Departamento de Artes Cênicas da Universidade Federal de Ouro Preto, a UFOP, e investigo, trabalho, pesquiso com dança e principalmente com teatro-dança. Então, nossa pesquisa está muito marcada por hibridismos desde a sua origem, né? Então, o coletivo que a gente criou lá na universidade parte um pouco dessas conexões, desses encontros. A minha formação específica, ela passa por vários caminhos, mas também ela está hibridizada nesse lugar de uma formação prática dentro das algumas manifestações teatrais, mais do que na própria dança. E durante a faculdade que eu comecei a fazer alguns experimentos na dança, fui encontrando outros significados desse tipo de expressão, né? Pelos descaminhos da vida, eu achei que a Faculdade de Educação Física fosse um lugar que eu pudesse refletir sobre ele. E logo nos primeiros anos eu fui sempre me sentindo um alienígena lá dentro, mas e considerado também por alguns. Mas eu comecei a fazer uns cursos paralelos também na Unicamp e em Barão Geraldo, que é um pouco um celeiro da área teatral de São Paulo, né? Tem muitos grupos ali já afirmados na cena contemporânea no Brasil e no mundo que tem a sede lá em Barão Geraldo. Então, eu fiz muitos cursos de atuação com máscara, de palhaçaria, comédia dell'arte. E de algum modo, isso foi compondo a minha experiência dentro da cena, né, da cena teatral. E na Unicamp, eu comecei a trabalhar com um grupo de dança e fiquei uns 3 anos lá com o professor Adilson Nascimento. Mas isso, de algum modo, me atravessou profundamente e foi o que desviou meus caminhos para outros lugares. E ali eu fui realmente viver e estudar a dança. E depois fiz o mestrado em Santa Catarina. E depois fui fazer meu doutorado em Bolonha, no Departamento de Música e Espetáculo de Bolonha, com a professora Eugênia Cassini-Ropa, onde eu pude pesquisar muito mais da historiografia da dança. E eu me dediquei à pesquisa, né, sobre a dança butô, que começou lá nos 15, 20 anos antes. Mais do que a estética estereotipada, muito mais os princípios de metodológicos de trabalho, de investigação do corpo, né, e de desconstrução dos corpos. E o meu doutorado foi sobre isso, sobre a dança butô, as origens da dança, os dançarinos que criaram e principalmente as relações com a sociedade e a dimensão política e subversiva que está colocada na pesquisa proposta pelo Tatsumi Jikata e Kazu Ono, na matriz da dança. Na Itália também tive a oportunidade de
vivenciar os festivais, a Biennale de Venezia e todos os outros festivais que tinham também teatro e dança. Foi interessante porque estando lá eu tive acesso, contato com pessoas de renome internacional, né, de fundamentais também na cena contemporânea. E isso de algum modo foi me criando um registro diferente, né, um registro de pensar a dança como uma experiência cênica mesmo, não como uma organização coreográfica. Voltando ao doutorado, onde eu fiz também a formação prática com vários japoneses que passavam por ali, na França, na Alemanha, na Itália. Então, eu fiz com o Miko Shioka, o Tadashi Endo, o próprio Yoshito. Eu tive uma temporada no Japão também com o Yoshito Ono, fizemos um trabalho lá. A gente trouxe ele para cá em 2013 também, ele ofereceu oficina para esses alunos, inclusive para o meu próprio grupo. Então, de algum certo sentido, quando eu cheguei lá e trouxe um pouco esse tipo de investigação que, digamos, é muito particular, muito singular, é um tipo de proposta de experiência em dança que parte de uma investigação muito profunda do próprio corpo, né? De uma espécie de mais de desconstrução, uma espécie de criação negativa, é uma desconstrução de uma expressividade para buscar essa expressão em outros lugares do corpo. E aí, depois do retorno do doutorado na Itália, quando eu voltei para o Brasil, com esse meu background no teatro e essas minhas inquietações iniciais, e em 2012, ou seja, a gente é bem recente como coletivo, eu me vinculei à Universidade Federal de Ouro Preto, no Departamento de Artes Cênicas, e instaurei esse grupo de pesquisa teórico-prática. Né? De quem adulta ou de quem adultera a vida adulta. E
Então, desde 2012 até hoje, a gente fez algumas criações, tivemos algumas, alguns espetáculos, algumas videoinstalações, algumas ações performáticas, intervenções urbanas que a gente foi fazendo. De novo, sempre estimulada por pesquisas individuais e coletivas que atravessam o grupo. É interessante esse hibridismo de estar vinculado dentro da universidade também e estar na cidade do interior, Ouro Preto, perto da capital, e com um festival de inverno forte também, histórico, né? Que de algum modo é uma cidade pequena do interior, só que ela é patrimônio mundial da humanidade, da Unesco. Tem um fluxo constante de internacional, né, de turistas internacionais. Então é uma cidade do interior, mas muito diferenciada, digamos, porque ela tem uma interface com o exterior muito forte, né? Já tem uma certa sedução da atenção internacional pelos títulos e pela estética da própria cidade, né? E a história da cidade, né? A capital, a antiga capital. Então fazer a arte ali é interessante também pela essas possibilidades de visibilidade que também tem. Muitos espetáculos e intervenções acabaram sendo apresentadas dentro do Festival de Inverno e que tem uma circulação grande, querendo ou não. E aí abriu portas para a gente fazer algumas intervenções, alguns espetáculos em São Paulo, em outras regiões de Minas, que a gente acabou fazendo. En realidad, el arte, puesto que es una actividad esencial para la vida humana, no puede ser ni es privilegio de unos cuantos. Costumo brincar, tem um pouco o motivo do título Anticorpos, né, do nome do coletivo. Ele brinca muito com, se é que se pode brincar com isso, mas é um jogo entre o anticorpo separado e o anticorpo juntos, né, de pensar um anticorpo, ou seja, um corpo que se opõe a uma normatividade da sociedade contemporânea. Ou seja, tem uma dimensão biopolítica colocada, uma discussão biopolítica colocada por trás, né? Então é um anticorpo, é um corpo, uma corporeidade que se opõe a um modelo específico de corpo que a sociedade diz que é o certo, o saudável, o belo e o desejado. E aí a gente, ao se opor a isso, a gente se vê também como anticorpos, ou seja, como um micro-organismo ou como células de combate e resistência contra a doença da sociedade ou do corpo no qual habitamos. Então é um pouco, tem uma dimensão política, uma dimensão biopolítica colocada nas nossas investigações. Então a gente entende a dança como um desuso do corpo, como um modo de desconstruir uma concepção específica de corpo, um modo de construir e experienciar uma outra corporeidade, uma forma diferente de ser no mundo, de agir no mundo.
A nossa forma de pensar a dança não é, de longe, não é uma construção coreográfica, uma organização gramatical de uma gestualidade, mas sim é de que se construiu uma narrativa, uma experiência cênica um pouco mais totalizante, onde o espectador é imerso ali para ver e degustar da forma e se incomodar com aquilo que está vendo. Então, aí a gente tem um pouco, talvez, a gente acredita que tem um pouco esse lastro também político para se pensar isso. Por isso nós somos anticorpos, né? Esse grupo muito experimental, a gente também tem esse problema da não produção, não ter um produtor dentro do grupo, né? Então, o que na cena contemporânea a gente pode entender como ela existe poucos festivais de dança, existe poucos, acaba que a circulação ela está muito comprometida com isso, para além, obviamente, da qualidade do trabalho, você tem que ter um network, tem que se estabelecer, tem que fazer contato, né? E isso é uma coisa que ainda a gente está ensaiando, né? Com o nosso coletivo. Então é isso, o grupo vai se compondo e se recriando mais ou menos a cada ano ou a cada 2 anos, à medida que as pessoas vão saindo e outras novas vão entrando. E a gente procura, dentro do possível, dentro de um ciclo de trabalho, concluir pelo menos uma obra, um espetáculo, uma intervenção, um videodança, para registrar a contribuição dessas pessoas, porque acaba criando também um dinamismo, uma vivacidade na própria obra, né? Porque ela, como ela é contributo de um coletivo específico que tem aquela duração de tempo, ela se resume e reflete um pouco a poética daquele coletivo, né? A gente vive as dores e delícias de ser um grupo vinculado e sediado dentro do Departamento de Artes Cênicas, né? Porque a gente está dentro de um curso de Artes Cênicas, então os integrantes, eles são os alunos do curso. Então a duração da presença deles no curso é muito fugaz e tem o ciclo da formação deles. Tem alguns que estão até hoje, desde o começo até hoje, mas que fizeram a graduação, estão no mestrado atualmente e a gente está trabalhando junto desde então. Então, de algum modo, existe as dores e delícias nesse sentido. Existe uma sazonalidade, uma troca intensa até de integrantes, com a permanência de alguns, que eu chamo da velha guarda. E, ao mesmo tempo, tem as delícias, que é ser atravessado também pelas pesquisas acadêmicas dentro da área, né? Então, é um grupo que a investigação em dança se oxigena com discussões também teóricas, metodológicas, filosóficas, antropológicas,
sobre o corpo, sobre a dança, sobre a expressividade. Então, digamos que, não que, que torne a nossa arte mais conceitual, eu não acredito nisso, mas de algum modo nos move também a partir de outros princípios, que eu acho que é um diferencial que pode ter dentro do grupo. Assim. Também, na verdade, esteticamente falando e poeticamente falando, o grupo também tem outras pesquisas que acabam se, digamos, encravando no DNA, né, do grupo. Ou seja, hoje, para mesmo que a gente se afastou um pouco de uma estética, talvez, se a gente pode dizer isso, que possa remandar, né, a indicar alguma influência do butô, da dança butô, a gente foi se alimentando também das pesquisas de outros pesquisadores, de outros artistas que estão compõem o grupo. Então, existe um hibridismo muito forte ali, desde a pesquisa da contato e improvisação, que alguns integrantes trazem para o grupo, as pesquisas com vídeo, a interação com vídeo, todos os espetáculos nossos têm ou projeções videográficas ou captação em tempo real com projeção. Fizemos parceria com outros professores lá no departamento, que tem investigação mais com teatro e tecnologia, estamos criando uma cena também multimídia. Além dessas videoinstalações que a gente sempre teve, por ter essa, digamos assim, na nossa equipe, digamos, a gente ter pessoas que trabalham com vídeo, com foto. A dança talvez seja o lugar ou o espaço-tempo onde mais se aproxima, onde a nossa, digamos, a nossa expressividade talvez consiga tocar de uma forma um pouco mais totalizante. Porque talvez o teatro talvez não dê conta, a dança talvez não dê conta e por isso a gente se sediou provisoriamente nesse lugar híbrido de teatro-dança. Talvez por ausência do nome melhor do que a gente faz, entendendo também que performance talvez não dê conta. E não que isso diga que o grupo é melhor ou pior que essas coisas, mas ficar nessa fronteira pra gente nos libera um pouco de uma codificação ou até de uma exigência de uma coreografia, tipo de estar lá o coreógrafo e tal. E sim a gente pensar esse lugar, a potência que tem esse lugar híbrido para a gente construir uma experiência cênica. E aí nisso eu prefiro pensar muito mais numa dramaturgia do que numa coreografia. Né? Hoje eu digo que eu faço é teatro-dança, talvez amanhã a gente pode mudar o termo, se a gente achar. Mas essa dimensão política está colocada desde o início e acho que é um diapasão do trabalho, assim, acho que vai continuar sendo.